Jesus. Assim, se você, meu amigo, passa o tempo inteiro a reclamar que a vida não tem mais saída, que os problemas não vão acabar. Quando chega a noite tão longa, solitário começa a chorar. Angustiado você se pergunta se alguém poderá te ajudar. Jesus, ele é o quê? Olha só quem vai te ajudar, que é a Jesus é a água da vida, o pão que nos traz. Aqui na terra e mar. Mas eu quero ver a igreja falar isso para nós. Sabe como? Eu fiz isso aqui de manhã e fiz à tarde. E eu vou contar a diferença aqui. Sabe o que você vai fazer? Eu quero que você dê uma olhada. Só olha. Você dê uma olhada para esta pessoa mais bonita que está do teu lado aí. Igual eu estou olhando para o Gabriel aqui. Aleluia.
Só não pode olhar para nós, senão vocês vão me assustar. Tá vendo aí, irmãos? Eu estou percebendo aqui que toda a igreja está sorrindo. Isso é Jesus nas nossas vidas. Porque o povo de Deus é o povo mais alegre da face da terra, o povo feliz. Quantos concordam com isso aí? É. Meu Deus, você vai ver o que vai acontecer a partir de agora. A alegria do Senhor é a nossa força. E a mesma coisa que o Senhor falou comigo de manhã, que tinham pessoas aqui, que o inferno tinha se levantado e feito uma reunião, para dizer que tinha pessoas aqui de manhã que eram derrotadas e que eram derrotados e que não iriam conseguir nada nunca nessa terra. A mesma coisa que Jesus me disse aqui agora. Que o inimigo se levantou e disse que aqui tem pessoas que eram derrotadas e que eram derrotadas e que não iriam conseguir nada nunca nessa terra. Eu quero perguntar aqui compassadamente para você entender a pergunta. Onde estão aqui os derrotados? Levante a mão. Isso, está vendo? Eu não vi uma mão se levantar.